Sino que no recanto direto do Capetice. É Kleber e Cícero. Na partida, Kleber e Cícero. Esse é seu cartãozinho? É. Sino que do recanto, errou, amigo. Pode ter perdido, hein? É o canal Tudo Aqui do Recanto, direto Capetice. É, passou nada. Mais uma bobeira, né? É Cícero. Hã? Kleber, o Kleber levou essa partida, hein?